uma sanfona, um cavaquinho, um triângulo e zabumba ligado a um sistema de som, um sanfoneiro animado, um tum-tum-tum de um pandeiro e, à frente, um grupo colocando em prática o famoso dois para lá, dois para cá. Trata-se de um projeto que a Prefeitura Municipal de Assaré, através da Secretaria de Assistência Social, reúne um grupo de idosos todas as sextas-feiras, às 16 horas, no Centro Social Maria de Jesus Oliveira, em Assaré. Centenas de idosos participam do projeto denominado, por uns, Forró da Melhor Idade, por outros, Forró dos Velhos, o Forró dos Mais Vividos, eu digo, o qual teve seu reinício nesta sexta-feira, após um longo período de paralisação devido à pandemia do Covid-19. Paula Pio, coordenadora do SCFV, Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, o qual tem como público-alvo crianças, adolescentes, adultos, idosos e pessoas com deficiência, informa que dentro do projeto, os idosos são o motivo da iniciativa. Foi participando do forró que centenas de idosos encontraram a forma de espantar a tristeza. Esse casal fala de sua satisfação e prazer em participar do projeto. Com esse tempo que houve, que atrasou, a nossa caminhada a gente veio renovar no dia de hoje com muito carinho para as pessoas que nos amam e as pessoas que querem ver nós fazer nosso trabalho na dança. Por mim é uma gratificação. Eu fico feliz. Mas hoje eu tô aqui bem feliz com vocês. Vai começar a mesma coisa que era. E vai ser melhor do que eu quero, sabe? Aí a coisa vai ser bom, sabe? Uns acham bonito, outros já não acham, né? Mas o problema é de quem não gosta. Os outros gostando, tá tudo bem. Não tô nem aí. Sei que nós vamos começar. Viemos e já estamos aqui. A dança não dá espaço para a tristeza e para o mau humor. Alguns começam tímidos, mas é questão de tempo para se entregarem ao forró. A atividade proporciona socialização, como também tem contribuído para a saúde física dos participantes do projeto. A dança tornou-se parte da rotina dessas pessoas que encontraram no forró uma forma de manter a mente ativa e o corpo em movimento. Fique sabendo de tudo com Josélio Leite.